Vamos ver se ele já arma o launch. Nem o Babares não fez launch. Vamos ver se é bom o launch desse carro? Vamos ver. Tirei. Nossa, massa, hein? A pancada do launch é legal. Na verdade é agora que nós vamos pegar o autobahn. Nossa, você escuta o barulho do motor dentro do carro, velho. Aqui, velho. Você escuta na sua... janelinha, não dá? Essa janela? Acho que não, dá. De trás dá. Ah, então é isso aqui, ó. Aí, ó. Nossa, que massa! Tá vendo? Nossa, o barulho do motor vem mais ainda pra dentro do carro. Ó. Caramba! Caralho, velho. Ele corta giro, velho. Que massa! Reportado radar à frente. Que massa, velho. Ele corta giro, que massa, cara. Mas eu vou falar mais uma vez da X3. Eu tenho a impressão que ela anda mais que esse carro. Anda, pior que anda. Não, e a sua M3 então não dispensa comentários, né? Cara, galera, que carro insano, meu Deus do céu, velho.